Olá, olá, muito boa noite a todos, muitíssimo obrigado pela presença de todos vocês em mais essa webinar da Abran, Associação Brasileira de Nutrologia. Muito obrigado aí vocês, nessa hora, estar aí conosco e hoje nós temos o prazer, a honra de apresentar o nosso amigo, grande, grande palestrante, Dr. Berti. Olha, Dr. Berti vai falar então sobre cirurgia bariátrica, atualização, recidiva, COVID-19, condutas terapêuticas. Dr. Luiz Vicente Berti, ele é ex-presidente e sócio-fundador da Sociedade Brasileira de Cirurgia Bariátrica e Metabólica. Ele é professor convidado do Serviço de Cirurgia do Estômago e Obesidade da Santa Casa de São Paulo. Diretor do Centro de Excelência em Cirurgia Bariátrica e Metabólica do Hospital São Luís, em São Paulo, diretor do Centro de Cirurgia Bariátrica e Metabólica em São Paulo. E ele é membro de várias e várias sociedades, não só nacional, como internacional. Eu tenho certeza que ele é um dos maiores cirurgiões bariátricos da atualidade no Brasil. Eu acompanho o trabalho dele, as palestras, e eu sei que ele é um profissional altamente qualificado e atualizado. Então, nós vamos dar início agradecendo a você que está aí até essa hora e também, lógico, agradecer ao nosso querido amigo e palestrante, Dr. Berti. No final, relembrando novamente, nós vamos então responder às perguntas que eventualmente vocês tiverem a intenção de fazer, tá certo? Podem fazer perguntas e o Dr. Berti estará respondendo depois da sua apresentação. Novamente, muito obrigado a todos e Dr. Berti, então, por gentileza, pode dar início à sua apresentação. Meu grande amigo, professor Durval Ribas, acho que da apresentação que você fez, quero te agradecer. É, quando ele fala que é o grande, é do tamanho, né? Eu tenho 1,80 m, mas acho que faltou da apresentação dizer que eu sou amigo dele e um admirador desse longo e longo tempo que a gente convive aí juntos, nos nossos congressos, nos congressos da Abran, onde a gente vê o Durval, essa linha mestra que sempre levando a nutrologia para os melhores caminhos. Ele me deu uma missão, tanto quanto complexa, falar sobre vários assuntos da cirurgia bariátrica e metabólica. A gente vai tentar condensar um pouco para que não possa ser uma coisa muito muito longa. Vamos tentar ser rápido. Provavelmente eu vou fazer alguma besteira aqui com a internet, com o Zoom, que eu ainda não sou assim tão craque, mas vamos tentar. Vamos lá, vou compartilhar a tela aqui. Legal, então vamos lá. Essa foi a missão que o professor Durval me passou: cirurgia bariátrica, atualização recidiva com um pouco do COVID-19. Ele já me apresentou, a gente não tem mais aqui que ficar falando sobre apresentações, só vou minimizar um quadradinho aqui para me ajudar. Esses são meus conflitos de interesse. Nós médicos temos sempre um pouco de dificuldade de falar de conflito de interesse, e eu acredito que a união da medicina com as indústrias, ela é muito benéfica para que a gente possa desenvolver várias pesquisas. Então, eu sou speaker, tenho apoio educacional da Meritone, que eles são bom, e desde que a gente sempre mantenha aqueles preceitos de falar aquilo que a gente pensa e sempre que aquilo possa trazer benefícios para a medicina. No, na primeira parte da aula, a gente vai tentar pegar o que eu chamo de top five, ou seja, são aquelas dúvidas maiores que todos nós temos, nós como médicos, como os pacientes, e muito disso é baseado na literatura, e muito do que eu vou falar também é baseado nesses quase 30 anos de experiência na cirurgia bariátrica e metabólica. Esse é o primeiro slide, ou diapositivo, quando a gente chamava antigamente, quando eu ainda usava aqueles carretéis, né, de slides, e tinha esse slide que o professor Garrido, do qual eu devo toda a minha formação, a gente usava. Naquela época, a gente não se falava em cirurgia metabólica, só simplesmente cirurgia bariátrica para peso. Mas a gente já tinha esse slide que dizia que as causas eram genéticas, metabólicas lá em cima, hormonais aqui embaixo, neurológicas e ambientais, dentro de uma base genética. Ou seja, a gente já tinha essa informação, mas a gente não usava muito. E naquela época, todos aqui são coisas antigas,
antigas, daquela época, estamos falando aqui da década de 90, já o Mundo, o Time, a Folha de São Paulo, o Brasil tem mais pessoas com sobrepeso do que magros, obesos na fila esperando cirurgia, o Time mostrando, nós sabíamos que a obesidade era uma doença, e uma doença muito séria. A gente vê aqui o número de procedimentos nos Estados Unidos e no Brasil, aqui no gráfico ao lado, que a gente vê que, na realidade, nós temos aí um número de cirurgias crescentes, mas não é aquela que se fala, olha, 150 mil cirurgias. Não, nós estamos na faixa aí de umas 60, 70 mil cirurgias por ano, mas existe um crescimento, sim, e de 2011 a 2018 cresceu 84%. Mas se a gente for comparar o crescimento da doença e o número de pessoas obesas, a gente vai ver lá na frente que é bem, estamos operando muito pouca gente. Os questionamentos, esses top five que eu digo, eram em relação primeiro à segurança. Essa sigla, Surgical Review Corporation, era uma primeira tentativa de uma certificação que foi feita, um grupo americano, mas de tudo que ficou dessa certificação foi esse BOLD, que é um database que eles criaram, e que já em 2012, quando foi que a gente parou um pouco de ter contato com a SRC, de 255 mil cirurgias bariátricas realizadas nos Estados Unidos, a gente tinha índices de complicações muito pequenos, e algumas no Brasil também, porque nessa época alguns médicos brasileiros já faziam parte disso. Então a gente vê que complicações hospitalares é em torno de 0,15%, no total de 0,8%, isso a gente está falando aqui do pior desfecho da cirurgia, que seria o óbito. Na minha casuística pessoal, né, em torno de 5 mil pacientes submetidos à cirurgia laparoscópica, a gente tem índices até muito menores, em torno de 0,02. Isso não é uma exclusividade minha, não. A maioria dos cirurgiões brasileiros tem índices muito semelhantes. O cirurgião brasileiro, pelas diversidades que o nosso país sempre colocou para que nós pudéssemos exercer a melhor medicina, nós desenvolvemos técnicas e segurança, que nós sempre tivemos muita dificuldade em ter a última tecnologia, então nós compensamos isso sempre com uma qualidade humana muito boa, que é o diferencial do médico brasileiro. O médico brasileiro atende paciente, conhece o paciente, sabe quem é a família, não é aquela relação diferente que a gente vê lá fora. Então a gente se preocupa muito com os riscos e os cuidados, porque aquela pessoa que está sendo operada é uma pessoa que é um parente de um outro paciente seu, é uma pessoa, e ela merece todo o nosso. Então os nossos índices, os meus e da maioria dos cirurgiões brasileiros, são até menores. Então, nós já havíamos mostrado que essas cirurgias não tinham riscos. E depois nós tínhamos que mostrar se elas eram eficientes e eram eficazes. E aqui eu peguei uma frase que o eficiente joga bem, o eficaz fez o gol. E nós jogamos bem, como eu já disse, e também fizemos muitos gols. Então, nós fomos eficientes e fomos eficazes. E aí nós vamos pegar esse estudo que todo mundo conhece, eu não vou perder meu tempo, o estudo do SOS, que é um dos maiores estudos feitos até hoje, que mostra claramente, até com cirurgias não tão boas como a banda gás, com a cirurgia que já não se usa mais, mas os resultados com a banda gás foram muito superiores ao tratamento clínico quando se fala em obesos mórbidos. E isso e mostrou também que a sobrevida foi de... Essas pessoas viveram 25% a mais. E esse e o SOS, os resultados são repetidos por todos os grandes serviços que mantêm hoje o índice de sucesso nesses pacientes, que é na doença do corpo, diabetes, hipertensão, colesterol, artropatia, quer na doença da alma que os pacientes obesos têm, que são todos aqueles problemas que nós todos, quem é cirurgião, quem é nutrólogo, sempre lida, que são os preconceitos que o paciente obeso sempre recebeu a vida inteira. Aprendemos também que nós não estávamos curando nada. Eu me lembro, no comecinho da minha vida como cirurgião, muitos pacientes, doutor, o senhor não é cirurgião, o senhor é ginecologista, porque o senhor me fez nascer de novo, o senhor me curou. E a gente até achava que estava curando. Mas, graças a Deus, rapidamente nós aprendemos que nós estávamos tratando. E esse tratamento, nós vimos que era um tratamento clínico cirúrgico, não era simplesmente um tratamento cirúrgico. E demandava num bom preparo pré-operatório, e aí a tal da equipe multidisciplinar, com cirurgiões, nutrólogos, psiquiatras e outros médicos envolvidos, cardiologistas, pneumologistas e outros tantos, são muito importantes. E preparar bem esse paciente, não só clinicamente, mas emocionalmente, perder peso pré-operatório, vocês mais do que eu sabem que o obeso, na realidade, é um grande desnutrido,
muito desses pacientes têm que ter correções de vitaminas antes da cirurgia, fora as outras doenças todas que eles têm. Técnicas cirúrgicas, elas têm que ser. Não existe uma técnica única para um paciente, existe a técnica certa para o paciente certo. Hoje nós temos dois grandes grupos de cirurgia, as que mexem no estômago e no intestino, chamadas mistas ou desabsortivas, e aquelas simplesmente que se mexem somente no estômago, como a gastrectomia vertical, chamada de restritiva, mas hoje a gente sabe que o conceito é muito maior. Essas cirurgias têm efeito, têm tanto uma quanto a outra, têm os efeitos incretínicos, têm uma série de outros mecanismos, que não é simplesmente a redução do tamanho do estômago. Mas, principalmente, nós aprendemos que o segmento é muito importante. A cirurgia tira o paciente do estado, coloca ele num estado melhor, mas a manutenção desse estado depende muito desse atendimento próprio. Pós-operatório dessa equipe. E o cirurgião, apesar de cirurgião bariátrico, ele é um pouco diferente, ele estuda hoje muito a parte de nutrição, ele estuda muito a parte de diabetes hoje, mas isso ainda não é o nosso campo, não é o nosso métier. A gente sempre diz que o cirurgião tem dois neurônios, um para cortar e outro para costurar, e isso é muito importante, que a presença de vocês na equipe, muito junto a gente, é importantíssimo para que vocês nos ajudem a dar o melhor segmento. E sem o melhor segmento, esses pacientes não terão o controle da sua doença. Eu sempre digo que a cirurgia é como uma pirâmide, onde a base dessa pirâmide é que esse paciente se exercite, que esse paciente se mantenha bem emocionalmente e que ele se reeduque, que ele tenha uma reeducação alimentar. Sem essa base, provavelmente as cirurgias podem durar alguns anos muito bem, mas depois lá na frente, que será lá o próximo assunto, nós podemos recuperar peso, porque nós não entendemos que obesidade não tem cura, mas tem tratamento, e a cirurgia é um tratamento diferente daquela maquininha mágica que as pessoas acham que nós vamos colocar na barriga dela e nunca mais ela precisa fazer nada. Em relação à gravidez, que era outro desses tópicos, nós temos já vários trabalhos na literatura mostrando que não há grandes problemas. O que acontece realmente é que muitas dessas mulheres grávidas não conseguiam engravidar. Porque a gente sabe que existem alterações hormonais, quanto mais obesidade, mais alteração hormonal, mais dificuldade de gravidez. Eu acredito até que muitas dessas mulheres se emagrecessem, nós não teríamos tantas inseminações artificiais como a gente tem nesse país. E esses trabalhos todos, eles, resumindo, eles mostraram exatamente aquilo que a gente já sabia, que melhora das alterações menstruais, ou seja, elas melhoram, várias dessas pacientes tinham muitos problemas, aumenta a fertilidade, por isso daí o cuidado nesse primeiro ano, onde a paciente está emagrecendo, para que essas pacientes não engravidem, porque elas estavam acostumadas a manter relações com seus maridos, e como não engravidava, era um desejo que elas tinham. Então, elas não se preocupavam com métodos de fertilidade, a gente tem que colocar isso muito claro para elas, que elas precisam sim, e hoje a gente indica muito precocemente, até para a gente não ter outros problemas, como deficiência de ferro, a colocação, de repente, daqueles dispositivos intrauterinos, como Mirena, desculpe o nome, mas eu não me lembro se tem outro no mercado, então a gente acaba usando o Mirena, que ele inibe a menstruação e também faz com que essas pessoas não engravidem. E lá na frente, se quiserem ser mãe, é só tirar. Mas mesmo aquelas que não podem colocar o Mirena, coloca os implantes, ou até use o velho e bom anticoncepcional por via oral, que não existe até hoje nenhum trabalho na literatura que mostre que não há absorção. Tá? Isso a gente também já sabia da nossa vida privada, mas a gente via que não tinha. Vimos que diminuímos muito o risco durante a gravidez, principalmente a menor incidência de diabetes gestacional. E aí, eu não sei dizer exatamente, os trabalhos não mostram, mas normalmente, quando comparado com as mulheres não operadas, nós tínhamos fetos menores. Aí eu não sei se muitas dessas mulheres já tinham uma resistência à insulina, já tinham diabetes, e daí provavelmente um neném um pouco maior, ou se exatamente por esse emagrecimento que elas receberam, esses fetos foram um pouco menores, mas os trabalhos mostraram isso. Lá no nosso grupo da Santa Casa, o doutor Elias, ele fez publicado na revista da Associação Médica Brasileira, que colocou algumas considerações sobre a gravidez. Então, aquilo que a gente havia dito, promover método contraceptivo, principalmente até mais ou menos 12 a 18 meses após a cirurgia. Acompanhamento nutricional e suplementação vitamínica no pós-operatório tem que ser muito rigoroso e principalmente a suplementação vitamínica durante a gravidez, principalmente o ferro, o cálcio, a proteína, o ácido fólico, e isso a gente precisa ter esses pacientes muito próximos a nós ou a vocês, junto durante esse processo da gravidez.
ficar atento aos riscos de obstrução intestinal, porque você aumenta o volume abdominal e, eventualmente, podem ocorrer algumas hérnias internas. É preciso que a gente tenha muito cuidado, principalmente naquelas cirurgias que se mexem no intestino. Acompanhar as alterações do peso dessa paciente durante a gestação, ver se ela não está perdendo peso mais do que precisava, ou se está ganhando, ou seja, ter um controle, como toda grávida faz, só que no caso da grávida submeter a cirurgia bariátrica, um pouco mais intenso. Esclarecer principalmente aos nossos colegas obstetros sobre o alto risco da gravidez desses pacientes submetidos à cirurgia bariátrica durante esse período de emagrecimento. Após o período de emagrecimento, que para em torno de 13, 14, 15 meses, aí a gravidez ela passa a ser praticamente igual a todas as outras pacientes, desde que essas pacientes se submetam aos exames pré-operatórios e sejam corrigidas as deficiências hormonais. O alcoolismo é outra coisa que a gente sempre ouve falar muito. Ah, as pessoas que operam viram alcoólatras. E nós vamos ver que isso não é bem verdade. Vamos primeiro entender algumas situações. Em relação à sensibilidade, é verdade, sim, que uma pessoa, antes de operar, se ficava alegre com 3 cervejinhas, depois de operada, ela vai ficar com 1 cerveja e meia. Então, nós aumentamos a sensibilidade. Esses pacientes, eles demonstram uma reação maior com uma menor quantidade de álcool. Isso realmente acontece. Não é que eles estão bebendo mais, mas eles estão mais sensíveis ao efeito do álcool. Existe uma outra que é a relação que eu chamo da relação comer e beber. Antigamente, o meio social desse paciente via ele comendo um prato enorme e bebendo bastante. Quando ele passa a comer menos, e é menos mesmo, as pessoas acham, esse cara só está bebendo. Não, porque ele está comendo muito menos. Então, é muito comum a gente ver essa relação. E também, nós não podemos jogar a sujeira para debaixo do tapete. Nós sabemos que de 8% a 10% dos pacientes operados podem ter troca de compulsão. E essa troca inclui álcool, inclui drogas, inclui sexo, inclui compra. Então, existem sim um grupo que podem, por isso que a gente tem que estar sempre muito atento e sempre trabalhando junto com a família, porque às vezes o paciente vem ao consultório, então tudo bem, não faço isso, mas a família que acaba dizendo se ele está exagerando, como é que está o comportamento social desse paciente. E numa pesquisa que nós fizemos, onde com mais de 2 mil pacientes operados no Brasil inteiro, nós acabamos vendo que isso não era verdade. Antes da cirurgia, 60% dos pacientes já bebiam e após a cirurgia, 58%. Tá, muito pouco a diferença. Mas se a gente olhar o consumo antes da cirurgia, o consumo alto era de 15% e o consumo alto após a cirurgia passou para 6%. O consumo moderado ficou igual, mas o pouco até aumentou um pouquinho. Ou seja, as pessoas não diminuíram tanto assim o uso do álcool, mas foi uma quantidade menor, o que mostrou se eu quiser puxar a sardinha para o meu lado, eu vou dizer, tá bom, 60% bebia antes e 58% bebe depois. Mas, praticamente, a gente não teve uma situação. Em relação à reposição de vitaminas, nós temos aqui os dois modelos, a gastrectomia vertical ou sleeve, o brasileiro adora o anglicanismo, que é aquela cirurgia que se mexe só no estômago, onde nós vamos inibir a produção da grelina e vamos diminuir o tamanho do estômago para que o cérebro receba uma mensagem muito mais precoce que ele está cheio. Mas não mexemos na parte teoricamente absortiva, o duodeno permanece, o jejum permanece e o ileo permanece. E já a gastroplastia ou bypass, que é muito conhecido, aí sim nós temos já mexemos no deixamos o duodeno fora do trânsito, um bom pedaço do jejum, e aí nós podemos sim ter algumas alterações vitamínicas. Aqui, errado quem diz que quem faz a gastrectomia vertical não precisa fazer reposição vitamínica, mentira. Aqui nós temos a diminuição do fator intrínseco, que vai diminuir a absorção da vitamina B12, e nós diminuímos muito a acidez do estômago, que também vai atrapalhar na reposição do ferro. Aqui então não há nenhuma dúvida, porque tirando o duodeno, vitamina B também diminui a produção do ácido clorídrico, diminui a acidez com o ferro também, então as duas cirurgias nós temos que ter reposição vitamínica. Então, para a gente entender o que a gente estava falando, as cirurgias mistas ou desabsortivas são aquelas que mexem muito no estômago e no intestino, elas diminui a absorção dos nutrientes, diminui sim, mas não igual aquelas cirurgias que a gente tinha mais no passado, chamada cirurgia de Scopinaro e do Denal Switch, que deixava muito pouco de intestino. A gente tem no bypass, esse desvio é mais ou menos de 1 metro e pouco, 2 metros, no máximo 2,5 metros, e sobra ainda 5, 7 metros, ou seja, ela não é tão desabsortiva. É desabsortiva quando a gente pensa em ferro, cálcio, fósforo, tiamina, riboflavina, biotina, que são os do complexo B, que são no duodeno, tá? Então, a gente tem que estar sempre um pouco mais. E aquela
ligadas ao estômago, como eu já disse, do fator intrínseco, a vitamina B2, diminui o ácido clorídrico e diminui a absorção de ferro. Então, a gente tem que estar um pouco atento a isso. E o ferro acaba sendo o nosso grande problema nessas cirurgias. Primeiro, que é aquilo que eu chamo de enxugar gelo. Mulheres que menstruam 5, 6 dias por semana com volume muito grande, óbvio que elas vão ter uma dificuldade em compensação. Antes de operar, ela tinha uma capacidade de ingestão maior e qualquer reposição de ferro por via oral resolvia. Depois da cirurgia, como ela não tem o duodeno, todo o ferro inorgânico dele, ou não M, ele é muito difícil dele ser absorvido. Ele tem que ser ferro, ferroso, toda aquela transformação que vocês conhecem melhor que eu. E o ferro da carne vermelha, ele é um ferro que ele entra praticamente direto. E isso faz com que a gente sempre diga para os pacientes que a carne vermelha é muito importante, a ingestão do ferro. Mas não adianta eu comer, vamos brincar aqui, vai, um boi inteiro, se eu todo mês tenho uma grande perda. Então, por isso que a gente volta lá na menstruação, nas alterações hormonais, para que a gente, durante esse processo de emagrecimento, nessas mulheres férteis, que são... Já as mulheres são 60% do grupo das pessoas que operam cirurgia bariátrica e dentro desses 70% estão na idade fértil. Então, nós temos que ter um cuidado muito importante em relação a isso. E aqui está um gráfico rapidamente para a gente entender. Isso aqui é o balão, banda gástrica, o sleeve, o bypass e o scopinado. Então, desidratação no balão é muito intensa, porque a pessoa vomita muito no primeiro mês. Nas outras cirurgias é muito raro. A desnutrição com a banda, com o bypass... com o sleeve é pouco. No bypass, antigamente, colocava-se uns anéis, as pessoas tinham muita dificuldade de comer, apareciam, sim, a gente não conhecia as vitaminas direito, as reposições, mas no scopinado do adrenal suite, aquelas cirurgias chamadas desabsortivas, e isso é frequente até hoje. A deficiência de ferro, ela é um crescente, de acordo que se aumenta, vai se mexendo no intestino, e quanto mais se mexe no intestino, maior essa deficiência. A tiamina também a gente tem no bypass e no scopinado, mas no balão e na gastrectomia vertical, se esse paciente cursar com vômito pós-operatório, ela pode se apresentar assim. O ácido fólico mais no bypass e no scopinado. A B12, pelos motivos já citados anteriormente, também tem mais aqui nas suas cirurgias absortivas. E aí as outras deficiências também tem. E, obviamente, que, como eu disse, quanto mais mexe-se no intestino, maior são essas cirurgias. E a síndrome de dumping, esse gráfico aqui, ele não é verdadeiro, porque nós temos, sim, hoje, síndrome de dumping com scopinado, e a gente não tem tanto, porque era um estômago um pouco maior. E se for do adrenal suíte, que preserva o piloro, aí a gente tinha menos dumping. Mas o scopinado, que era como se fosse uma gastré, antigamente, uma gastré B2, a gente tinha, sim, o síndrome de dumping, e incrível que os pacientes hoje têm um dumping-like até mesmo com a gastrectomia vertical e o sleeve. E aí vocês sabem melhor que eu, má absorção de ferro, ciclo menstrual intenso, ou pacientes que desenvolvem úlceras gástricas, vão ter junto com a cloridria, junto com a saída do duodeno do trânsito, vão levar a uma anemia ferropriva, e, ou por outro lado, a má absorção de B12, ácido fólico, também pela cloridria, também pela redução do fator intrínseco, levaria uma anemia macrocítica. Então, as anemias a gente tem que ter um cuidado muito grande. O outro tópico seria a colelitíase. Ah, todo paciente que faz cirurgia bariátrica vai operar a vesícula. Não é verdade. E essa é uma patologia que acomete de 7 a 16% da população geral. 10 a 25% desses pacientes que perdem grande quantidade de peso, inclusive com o tratamento clínico, podem desenvolver cálculo na vesícula, mas, obviamente, na cirurgia bariátrica, de 20 a 38% dos pacientes submetidos à cirurgia bariátrica podem vir a desenvolver o cálculo da vesícula. Esse trabalho de Bromfield, de 88, em 68 pacientes submetidos a uma dieta restritiva de calorias, quando se usou um velho remédio que todos nós conhecemos, chama Ursacol, urso desoxicólico, eu posso falar Ursacol porque não tem outro, então urso desoxicólico é Ursacol. Nessa dosagem altíssima, versus um tratamento placebo com AS, mostrou que nesses pacientes houve uma redução da formação de cálculos quando se usou o urso desoxicólico e não teve no placebo. Ou, isso aqui eu estou colocando para mostrar que uma perda de peso acentuada de 8 a 10 a 15% que um tratamento clínico consegue fazer, nós aumentamos muito a chance de qualquer paciente desenvolver cálculo de vesícula. Por quê? Todos nós aqui lembramos do ciclo enterohepático, a gente sabe que a bile é responsável pela digestão de gordura, a gente sabe que ela elimina os resíduos, a gente sabe que o colesterol é um desses elimínios, a gente sabe que ela é absorvida no intestino delgado e no íleo terminal, a gente lembra também que quando ela
chega no colo, ele está menos metabolizado, que escapou do intestino delgado, o colo pega mais um pouquinho, joga lá na veia porta, essa circulação acontece o dia inteiro, e entre as refeições, ela é armazenada na vesícula, ou seja, no momento de jejum, onde não estamos comendo. Como hoje a gente tem um duodeno, somente na gastroplastia ou bypass, esse duodeno fora, ele recebe uma sensação que ele está mais ou menos em jejum. Então, existe um acúmulo maior desse colesterol lá no fígado. E se a gente lembrar que nós temos uma predisposição genética em pacientes obesos em desenvolvimento, não obesos operados, mas a gente lembra lá dos livros da faculdade, era 4F, que era mulher, fêmea, né? Fértil, que era gorda, fértil e com 40 anos. 40 anos, mulher, fértil, eram as pacientes que mais tinham pedra na vesícula. A gente sabe que a vesícula ela tem uma estase pós a cirurgia bariátrica, ou seja, que diminui o esvaziamento. Nós sabemos que alguns outros, que não interessam muito Paulo aqui, mas são importantes a gente saber, estrogênio, dietas e outras anticoncepcionais podem fazer esse aumento, algumas drogas, medicação, a idade, como eu falei, os 40 anos, a dislipidemia também ajuda e muitos pacientes são, o diabetes, aí começa as situações da obesidade, dislipidemia, diabetes, a anemia que alguns desses pacientes podem vir a desenvolver e, principalmente, esse desvio intestinal, aí são fatores que vão aumentar. E a obesidade mórbida e a perda de peso, obviamente, é um fator. E o que vai acontecer isso? A nossa bile vai se transformar numa bile litogênica, ou seja, ela vai eliminar o colesterol. A vesícula fica repleta de micelas de colesterol que vão, por esse supersaturamento, elas vão se condensando e tendem a formar cristais, esses cristais vão formar os microcálculos, esses microcálculos também, pela alteração da motilidade da vesícula, eles vão formar esses cálculos que nós estamos vendo aqui, que são aqueles cálculos pequenos de colesterol. E hoje já existe um trabalho, esse trabalho tem um nível de evidência muito grande, foi publicado no American Journal, que num grande grupo de pessoas, quando tratadas precocemente com o Sacol, na dose de 600 miligramas, isso foi extremamente eficaz para que a gente não deixasse esses cálculos serem formados. Esse outro trabalho, feito pelo Dr. Carl Miller, também publicado numa revista de impacto, ele pegou 152 pacientes, 72 no placebo e 72 com ácido desoxicólico a 500 miligramas, porque na Europa existe só 500 miligramas. Em um ano, ele tinha 22% de pacientes do grupo placebo desenvolver o cálculo da vesícula e o grupo que tomou o ácido desoxicólico, 3%. No segundo ano, 30% para 8%, que mostrou a eficácia desse tratamento que a gente já sabia. Então, hoje, a gente tem preconizado a realização de ultrassom muito precocemente. No primeiro mês de cirurgia, apareceu o barro biliar, apareceu o microcálculo, a gente já entra com o Sacol na dose de 600 miligramas durante principalmente 3 meses, vamos repetindo o ultrassom a cada mês. Sumiu o barro biliar, sumiu, a gente interrompe o tratamento, e isso tem dado uma resolução de quase 80% na formação, ou seja, nós estamos evitando que esse paciente desenvolva uma nova doença. Mas não foi só operar que a gente viu, nós mudamos o estilo de vida desses pacientes. A gente viu que esses pacientes, depois da cirurgia, o azulzinho mais claro é depois da cirurgia, desculpa, antes da cirurgia, e o mais escuro é depois. Nós vimos que eles aumentaram as caminhadas, a atividade física. Nós vimos que esses pacientes passaram a ter uma alimentação mais saudável. Antes da cirurgia, eles tinham 33% de alimentação saudável e passou para 2%. Nós vimos que esses pacientes, até o que eles comiam, diminuíram muito a fritura, o grelhado, o assado. Ou seja, nós não só operando, nós estamos mudando a vida desses pacientes. Deixaram de utilizar o açúcar, os farináceos, as gorduras, e isso tudo naquela pesquisa que eu disse para vocês. Mas, principalmente, os hábitos alimentares melhoraram. Dá uma olhada quanto desses pacientes comiam à noite e beliscavam, e a quantidade desses pacientes, ou seja, aquilo que eu digo, a doença da alma, a mulher, o homem, que para ninguém ver que estava comendo, ia comer de madrugada, ou que ficava o dia inteiro beliscando, nós melhoramos muito essa situação da vida desses pacientes. Passaram a ingerir líquidos melhor. Em relação às bebidas não alcoólicas, a água ficou igual, mas a diminuição do uso de refrigerantes, tanto os diet como os comuns, diminuíram bastante. Até os pacientes, muitos deles deixaram de fumar depois da cirurgia, que a gente sempre pede que eles parem antes, e muitos continuaram. A gente viu que parou de fumar, após 10% desses pacientes pararam de fumar.
Mas o mais importante que impactou muito a gente já via isso, mas a pesquisa mostrou, é o grau de felicidade que esses pacientes tiveram com esse tratamento. A melhoria de autoestima, de vaidade, de lazer, de humor foi interrompendo, atividade física, vida cotidiana. E a gente, quando perguntou no final da pesquisa quanto valeu a pena fazer a cirurgia bariátrica, nós tivemos aqui um número quase 90% desses pacientes disseram que valeu muito a pena. E o que fariam se não fosse a cirurgia bariátrica? 98% diz, fariam tudo de novo e 2% não sabe, não faria, faria dieta ou qualquer outra coisa que possa ser. E aí nós perguntamos, vocês passariam por tudo isso novamente? E a resposta foi sim. Então, Durval, naquela primeira pergunta que você me fez, o que, é que a gente aprendeu de novidades? Não aprendemos nada, nós aprendemos com vocês que nós temos que ter mais do que aqueles dois neurônios. Nós temos que entender que a cirurgia tem o seu papel, mas esse acompanhamento, essa preparação e esse segmento pós operatório, eles são fundamentais. Nós vamos ver um pouquinho mais isso quando a gente falar na aula de recidiva. Em relação à pandemia do Covid-19, isso aqui, a gente tem todos esses trabalhos mostrando os efeitos da cirurgia bariátrica no controle do diabetes, no controle das doenças metabólicas. São vários trabalhos na literatura. E a gente viu que no Brasil nós tivemos uma situação, a situação da pandemia, que no final vai servir para tudo. A gente tinha obesidade, diabetes, mas tinha simples um sistema de saúde pública extremamente debilitado. E quando nós vimos que países europeus com um sistema de saúde totalmente diferente, com uma medicina totalmente estatizada, tiveram um problema, nós imaginávamos o que poderia acontecer no Brasil. A gente sabia que a obesidade no Brasil cresceu muito nos últimos tempos e vem crescendo não só no Brasil, no mundo, e junto com ela o diabetes, a hipertensão. E nós vimos que muitos desses pacientes, 75%, tinham diabetes tipo 2 muito mal controlado. A gente vê aqui por todas as regiões do Brasil como era esse controle, não, as pessoas não tinham. E no sistema de saúde, então, onde esses pacientes, uma outra pesquisa que nós fizemos, muitos dos pacientes não conseguiam passar no mesmo ano que foram pedidos os exames. A primeira consulta, pediu os exames, demorou para fazer os exames, de repente eles conseguiam voltar para o seu médico só no outro ano e provavelmente, olha o tempo perdido para que se pudesse fazer alguma coisa, até lá a doença já evoluiu e provavelmente aqueles exames não estariam mais sendo suficientes. E era um problema de saúde muito grande, porque milhões de pessoas, 14 milhões de pessoas acometidas, com 6% de mortes, 8% por AVC, infarto, doenças renais, amputação de pé e lesão. Ou seja, uma doença que todos nós conhecemos a gravidade dela. E aí nós juntamos essa tempestade de pandemias. A obesidade, junto com o diabetes, aquilo que a gente disse do sistema de saúde despreparado, a desigualdade social, o Covid que veio hoje, eu sempre brinco, estava falando com o Durval agora há pouco, nós tínhamos antes 200 milhões de técnicos de futebol, hoje nós temos 200 milhões de técnicos de Covid. Todo mundo entende de Covid-19, todo mundo fala alguma coisa e a gente fica no meio do caminho escutando desde que é uma coisa que não tem nenhuma gravidade até que é o fim do mundo. E a gente fica nesse meio aqui sem saber o que fazer. Falava do Durval, que um colega americano me mandou uma charge ontem, onde o paciente pergunta: doutor, quando vai acabar a epidemia? E ele diz para o paciente: não sei, eu sou médico, não sou político. E a gente fica nesse meio do caminho. E o pior disso, trouxe muito preconceito, muita desinformação e muito pânico na situação. E aí essa epidemia, aí são todos os grandes focos dessa epidemia do mundo, os números do Brasil e do mundo, a gente tem uma porcentagem muito grande, não vamos aqui perder muito tempo dessa aula para sobrar tempo para discussão. Esses números a gente tem visto todos os dias em todos os lugares. No Brasil, nós tivemos, como todos os lugares, aquela curva que começou, foi subindo e na cidade de São Paulo hoje a gente já está numa curva descendente, nós já passamos do platô, uns já dizem que muitas regiões do Brasil, como Manaus, como outros lugares, esse já também já se passou, já está na fase decrescente, mas outras regiões, agora nós temos parece que o vírus está se interiorizando mais, mas de uma maneira geral, os números totais do Brasil não são números tão assustadores quanto foram os números de outros países europeus que a gente teve. E aí, de novo, a distribuição desses óbitos, né, mês a mês, a gente vê que mesmo aqui, nesse que para no mês de junho, já começava a haver um decréscimo muito importante no Brasil entre o número de óbitos, o número de casos, a gente vê que o número de casos subiu muito, mas os óbitos não subiram igual. Eu não sei se foi o isolamento, eu não sei se foi a cloroquina, eu não sei se foi a ivermectina, eu não sei se foi Deus, eu não sei o que foi, mas nós não atingimos aqueles números catastróficos. Eu sinto isso, eu vou dizer o meu mundo aqui de São Paulo.
todos os hospitais de campanha não foram utilizados na sua totalidade, e quando foram utilizados, não foram para doentes tão graves assim. UTI de hospital público, todos nós já trabalhamos no hospital público alguma vez na vida, eu trabalhei muito tempo, eu nunca cheguei numa UTI com um doente baleado, um doente de trauma que eu operei, cheguei para o colega da UTI, me dá uma vaga, eu disse, olha, não tem, nunca teve, e quando eu vejo, olha, estamos com 80% de ocupação, eu falo, ótimo, ainda sobrou 20, né? Então, essa situação é uma situação que todos nós médicos vivemos a vida inteira. Quantos doentes ficaram no centro cirúrgico, no respirador, que não tinham vaga na UTI e não podiam sair do respirador? Então, essa situação, ela sempre existiu, existe, e provavelmente vai existir durante muito tempo. Mas nós não vimos um caos aqui, eu estou na Santa Casa, a gente, muitos casos chegaram, mas não foi o caos como na Itália, de doentes morrendo, tendo que desligar um respirador de um passar para o outro. Não sei, em outras regiões do Brasil, onde o leito de UTI só tem na capital, pode ser que a situação seja um pouco diferente. Mas o que eu queria dizer aqui são os riscos que o Covid entrar. Esse trabalho mostra, aqui a gente vai vendo, mas vamos pegar o último gráfico aqui, a gente vê aqui que as complicações, né, a proporção de pacientes que requerem ventilação mecânica na UTI, dá uma olhadinha o nível desses pacientes com IMC superior a 35, com IMC de 30 a 25, com IMC de 25 e IMC menor que 25, menor que 25 e o de 35. Então, nós já sabíamos e estão mostrando que quanto mais obeso, mais dificuldade esses pacientes têm de ventilar. E quando a gente pega uma doença que é uma doença basicamente respiratória, ela é também hematológica, ela é também uma série de situações, mas ela é principalmente o que mata rápido, é a parte ventilatória também, e nós vemos que esse paciente ele corre um risco muito grande. Vemos também que esses pacientes eles necessitam de uma ventilação mecânica muito maior quando tem um IMC maior que isso. E aqui a gente vê aqui que a obesidade, nesse gráfico, a gente vê aqui os pacientes com mais de 60 anos, 666, mas dá uma olhadinha nos pacientes com menos de 60 anos, obesos, e a obesidade aqui, como ela ficou no valor maior. Então, a gente já sabia isso e começou os primeiros trabalhos, como na Inglaterra, depois nos Estados Unidos, mostrando que fora aquele grupo de risco, as pessoas que mais morriam eram os pacientes, os mais jovens, eram os pacientes obesos. A primeira morte no Brasil de um paciente abaixo de 60 anos foi, se não me engano, foi não sei se no Maranhão, acho que foi no Maranhão, e era um paciente obeso mórbido, nós vimos todas as coisas. Aqui a gente vê alguns bairros da cidade de São Paulo, Campo Limpo, e chegamos até Pinheiros, que todo mundo, quem conhece São Paulo, sabe que é um bairro extremamente de classe média mais alta, e a gente sabe que Campo Limpo é um bairro muito pobre da Zona Sul. E a gente vê aqui, se a gente compara, foi uma doença que a repercussão da seriedade, aqui um mapa da cidade de São Paulo, as famílias que são beneficiadas por Bolsa Família, a gente vê basicamente que estão na periferia de São Paulo, e a gente olha aqui as mortes na capital de São Paulo, são exatamente nesses mesmos bairros, né? Sapopemba, Vila Brasilândia, na Zona Leste, na Zona Norte, na Zona Sul, são três pontos da periferia, são bairros extremamente pobres, populosos e que tem um índice de favelas muito grande. E tem aqui o bairro do Jabaquara, que apesar de não ser um bairro considerado de classe média, mas existe uma grande rede de hospitais aqui que transferiu todos os seus doentes de Covid para esse hospital. Então, quando a gente olha aqui 199 mortes, a gente pode até traçar que se alguns desses 199 foi porque lá existia um hospital que existia uma grande concentração. Como foi no começo também, é um plano de saúde que tinha um hospital, saiu toda aquela polêmica, que eles não tiveram culpa nenhuma, mas saiu aquela polêmica que até na época, eu acho que o ministro Mandetta falou, tal, mas era que tinha um grupo de pessoas, é um convênio que atende pessoas com mais de 60 anos. Então, obviamente, era um grupo de risco maior. Quando a gente, de novo, se a gente olhar aqui, essa vila, a Vila Brasilândia, que é um desses grupos que eu falei, é o segundo lugar de favela, é o terceiro pior de leito hospitalar, ou seja, olha a quantidade de leito que tem para 1.000 habitantes, enquanto a cidade de São Paulo tem 3,4. A espera por um médico é muito grande. E se a gente colocar isso aqui tudo, a gente vê por que a expectativa de vida da Vila Brasilândia é de 60 anos, e Moema, que é outro bairro, é de 85. Então, nós vimos que isso foi
afetado por um grande grupo de pessoas que viviam na periferia. E essas pessoas, a gente sabe o grau hoje de dificuldade médica e o grau que eles têm também de obesidade, são trabalhos antigos. Nós vimos que as cirurgias bariátricas no Brasil, como eu disse, cresceram, mas não cresceram muito, né? Porque se a gente der uma olhada percentualmente, ela vem crescendo devagarzinho, mas dá uma olhadinha aqui no total de pessoas elegíveis em azul e quantas pessoas foram operadas. Então foram operadas 49 mil pessoas do sistema dos planos de saúde, 11 mil do SUS e 3 aí, um grupinho pequeno que podia arcar. Então, nós estamos operando 0,47% dessas pessoas. E aí, nós, com todos esses trabalhos que a literatura começa a apresentar, nós vimos que quando a gente atrasa o tratamento, né, das doenças consideradas, ou da cirurgia bariátrica e metabólica, mas das doenças, a obesidade e as doenças metabólicas, a gente agrava a doença, agrava o todo o poder inflamatório e agrava a dificuldade respiratória desse paciente. A gente já sabe que a cirurgia bariátrica, ela melhora rapidamente as condições inflamatórias e respiratórias. A gente vê isso no primeiro mês, o doente perde de 10% a 12%, ele deixa de roncar, ele respira muito melhor, ele desinflama muito rápido. Esse primeiro peso que ele perde, a gente, se for olhar, se fizer uma boa bioimpedância, ele não perdeu tanta massa, ele perdeu líquido para o terceiro espaço, ele desinflamou na realidade. A gente sabe que a obesidade, ela aumenta os riscos da diabetes, de hipertensão, das doenças respiratórias. Foi agora um consenso DSS, que é um consenso de cirurgia metabólica, que mostrou claramente essa relação. E um outro trabalho também foi apresentado, um documento recente do DSS, que depois de um paciente obeso morto, com 2 anos de diagnóstico da doença, ele tem uma chance de morrer de doenças respiratórias graves 24% maior que a população não obesa, coisa que a gente já sabia. E, além de tudo, nós estamos perdendo tempo, né, quando a gente deixa de cuidar desse paciente. E por que a gente está dizendo isso? Porque no dia... Na segunda semana ou terceira semana de março, a ANS simplesmente colocou a cirurgia bariátrica e metabólica no mesmo patamar da cirurgia plástica. Ou seja, podia-se fazer qualquer cirurgia, menos a cirurgia bariátrica e as cirurgias plásticas e a cirurgia de infertilidade. Foram as 3 cirurgias que tiveram uma coisa. E a gente vê que isso é um absurdo. A cirurgia bariátrica e metabólica, ela não é uma cirurgia estética. A gente tem anos e anos que a gente vem mostrando exatamente disso. Aí, mas tudo bem, nós vamos quebrar com os planos de saúde. Então, tá bom, relatório da ANS. A sinistralidade dos convênios foi de 77%, menos que no mesmo período do ano passado. A taxa das operadoras verticais, o que é operadora vertical? Aquela que é dona do plano de saúde e dona do hospital. Em fevereiro foi de 66%, março 58%, abril 50% de 2020, contra abril de 2019 de 68%. Ou seja, diminuiu muito a taxa de ocupação, ou seja, nenhum CEO de um grande convênio, jamais ele pediu tanto um presente que as seguradoras receberam, porque zerou as cirurgias eletivas, o número de interação caiu muito e o valor econômico mostra que eles utilizaram da receita deles de 3% a 8%, dependendo da seguradora. Então, você vê que esse impacto financeiro para a seguradora foi nenhum. Para o SUS, sim. Para o SUS, provavelmente, foi muito. Teve que comprar respiradores, teve que fazer tudo. Mas para as seguradoras de saúde, que são responsáveis pela grande maioria do tratamento, não foi assim tão grande. E, para a gente concluir essa parte do Covid, a prioridade é a doença obesidade, né? E a gente sabe que a gente, tratando a obesidade, a gente vai controlar o diabetes, vai controlar, e principalmente, os problemas respiratórios. E a esteatose. Por que eu coloquei a esteatose? Tem um trabalho que está sendo publicado, as tomografias de tórax que foram feitas em doentes com a Covid-19, elas foram vai ver o tórax e acaba vendo o fígado. E todos os doentes que estavam graves tinham esteatose hepática importante. Ou seja, eram doentes obesos. Essa relação da esteatose é porque eram doentes obesos. Faltou nesse trabalho colocar o IMC do doente, mas o doente com uma esteatose importante, a gente sabe que ele tem obesidade. E a gente hoje mostra que, como o câncer, quanto mais precoce for o tratamento, melhor. O que está acontecendo hoje? Os pacientes estão agora com muito medo daquilo que eles viram e ouviram em relação à sua doença, obesidade, e o risco que foi aumentado. Esses pacientes, hoje, eles passaram verdade. Chegam no consultório, o paciente, doutor, durante esse tempo todo que eu não pude operar, eu passei um pânico, que eu via que as pessoas obesas. Então, eu acho não tenho certeza, que de todas as coisas ruins que essa pandemia trouxe, mas ela trouxe para nós que tratamos obesidade, quer clinicamente, quer cirurgicamente, as autoridades vão entender que nós estamos lidando, sim, com uma grande doença que mata a gente. Inclusive, numa pandemia como essa, nós podemos ter pessoas que morram muito mais porque são obesas.
Essa aqui eu acabei de pegar, isso aqui se não me engano, é um e-book que foi lançado pela doutora Simone Cristina Soares Brandão e outros. Eu peguei alguns trechinhos, eu acabei de receber isso hoje, nem deu tempo de eu ler tudo, eu fui na conclusão, tá? Então, ela conclui lá, entre outras coisas, eu peguei alguns tópicos. A obesidade, assim como a Covid-19, é uma doença pandêmica. Ela acarreta inúmeras alterações metabólicas, com prejuízo do sistema imune e em diversos órgãos. Obesos têm maior chance de evoluir para a forma grave da Covid-19, visto que o vírus amplifica a resposta inflamatória já originalmente aumentada em obesos. Diante disso, as estratégias de combate à obesidade são urgentes, uma vez que, mesmo os mais jovens, se obesos, apresentam maior risco de morte pela Covid-19. Então, nós sabemos hoje que a obesidade é, sim, um fator importante para um mau prognóstico dessa doença. E o que a sociedade fez? A sociedade começou a trabalhar em cima disso para que a gente pudesse dar segurança para os pacientes e para os médicos. Então, a sociedade, que é o papel da SCOMABRAN, a Sociedade Brasileira de Cirurgia Bariátrica e Metabólica, ela promoveu webinários, fez uma posição oficial da sociedade, dizendo, estimulou ao CFM que ele dissesse o que poderia ser feito. O CFM colocou as recomendações, dizendo que esses pacientes, sim, não podem ser tratados como uma cirurgia eletiva e que dentro das condições que foram colocadas nesse documento e que esses pacientes deveriam, sim, ser operados. E aí começamos a comunicar isso na imprensa, nas mídias sociais e o que levou aos pacientes. Esse é um termo de consentimento informado que a cirurgia, que a sociedade fez, mostrando para os pacientes e familiares exatamente o que poderia acontecer operando, quais os problemas relacionados especificamente ao Covid-19. E esse documento do CFM colocou algumas coisas. Por exemplo, contraindicar a cirurgia naquele paciente que está com PCR positivo. Sintomático ou assintomático, nós não fazemos a cirurgia. Nós dosamos o PCR com 48 horas antes do procedimento cirúrgico. Utilizar preferencialmente hospitais chamados de COVID em free. A gente sabe que isso é difícil de ter um lugar free, mas hospitais daqueles que não existem internação de doentes onde a gente tem. Um dos hospitais que opera, o Hospital São Luís Itaim, ele hoje é considerado, não há internação de COVID em lá, por isso a gente considera quase um hospital COVID em free. A gente sabe que isso é muito difícil, né? A gente não sabe quem entra no hospital, uma pessoa que foi para cá, mas não existem doentes internados de COVID em free. Estamos usando protocolos específicos, como os gases da laparoscopia, são as salas, os vestimentos do médico. Nós estamos evitando nesse momento, mas não pelos 60 anos, mas vendo o paciente, pode ser que o paciente tenha 59 anos e tenha uma clínica muito piorada, a gente pode ter um paciente de 62, 63, que está hígido, só obeso. Então, a gente tem, preferencialmente, a gente não tem operado nesse momento doentes que possam vir a precisar de leitos de UTI, que a gente nunca sabe se essa doença pode de um dia para o outro, apesar dos hospitais de São Paulo estarem às moscas, vazios, a gente não pode ter, eventualmente, utilizar leitos de UTI e sempre ficar esperando, vamos sempre esperar pelo pior, que isso possa ser usado. E não fazer cirurgias, aquelas chamadas revisionais, transformar a cirurgia porque o paciente teve uma recidiva, nós vamos conversar um pouquinho lá para frente. Aconselhamos evitar em pacientes com recomendações que vão fugir da UTI, informamos o paciente e pedimos que esse paciente fique numa quarentena antes da cirurgia e que fique numa quarentena depois da cirurgia. Esse aqui é o novo cirurgião, cheio de apetrechos, cheio de máscaras, cheio de situações, ou seja, visando proteger a equipe médica e visando proteger também ao paciente. Como eu disse, fizemos várias situações, mostrando para os pacientes, mas também começamos a trabalhar a parte social. A sociedade incentivou muito que os pacientes melhorassem no tempo da pandemia a sua saúde, lançando situações de exercícios que possam ser feitos. Fizemos a parte social, fizemos uma campanha para aqueles pacientes operados que pudessem, que eles, para cada quilo perdido, eles doassem alimentos para outros, para que a sociedade, através capítulos locais pudessem oferecer para quem estava precisando. E começamos a mostrar também, como eu disse, que antigamente a gente dizia que a cirurgia bariátrica metabólica ela era boa para... Ela ajudava várias situações, mas que também agora o Covid-19 entrava. Depois a gente fala sobre isso um pouquinho e vamos falar um pouco da recidiva da obesidade. Doutora Aniceto Baltazar,
isso nos idos de 1980, no livro que ele escreveu, ele coloca que a cirurgia da obesidade deve ser indicada a todo paciente muito bem informado, motivado e que deseje fervorosamente perder peso para prolongar sua vida, que mude seus hábitos e sua qualidade de vida e que tenha um risco cirúrgico aceitável, né? É maravilha isso. Dr. Scott Chicora também disse que insucessos com um determinado método, uma determinada cirurgia, em pacientes com indicação e acompanhamentos corretos, é indicativo de interrupção do tratamento cirúrgico, pois a mudança para outra técnica, na maioria dos casos, resultará em novos insucessos. Dentro dessas duas afirmativas, nós vamos tentar desenvolver um conceito rápido. Qual o conceito de sucesso e insucesso? Ninguém sabia. O quanto nós buscamos de que esse paciente aderisse a seu tratamento e se isso tinha uma interferência. E fomos conceituar também o que era uma falha técnica, o que era sucesso, o que era insucesso, como a gente colocou lá em cima. E vamos ver também se essas operações, o quanto elas interferem economicamente. Então, primeiramente o conceito, insucesso primeiro, primário e secundário. Insucesso primário é que durante os primeiros um ano de cirurgia não atingiu aquela média que se esperava da cirurgia dele. Mas um exemplo claro. O paciente que faz uma gastroplastia em função de Roux é esperado que ele vá perder entre 30% a 40% do seu peso. Se esse paciente, ao final de um ano, não atingiu 20%, ele não, ele por algum motivo, ou um erro técnico na cirurgia, sei lá, se colocou um estômago maior, não sei, ou o paciente tem um metabolismo totalmente diferente, mas esse tratamento não surtiu efeito. Nós não conseguimos controlar a doença dele. Que é diferente do insucesso secundário. É o paciente que perde o peso, perdeu 35%, 40% do peso, 5, 6, 7 anos depois, ele começa a ter uma recuperação do peso. Então, primeiro a gente tem que diferenciar isso, o que é insucesso primário e secundário. Depois, nós esquecemos a palavra cura e passamos a entender que nós estamos controlando essa doença, que é uma doença que não tem cura. E depois nós começamos a entender também nós não estamos só controlando o peso, nós estávamos buscando a remissão de doença. E nós vimos que muitos pacientes recuperavam um pouco de peso, mas mantinham controlado o seu diabetes tipo 2 e mantinham controlado o seu colesterol. Então, como eu disse, o primário é não perder peso, o secundário é pessoa que vem ganhar depois. E aí nós começamos a entender que, do ponto de vista clínico, a gente tinha que entender que as sociedades clínicas, vamos dizer, por exemplo, a endocrinologia ou outras, consideravam um tratamento satisfatório, né, de um tratamento clínico para o obeso mórbido, perda em torno de 10% a 20% do excesso de peso. E nós, cirurgiões, ficávamos frustrados quando o nosso paciente não perdia 50% do excesso de peso, ou 30%, 40% do peso total. Então, a gente começou a entender, que eu disse aqui embaixo, que a gente tinha que entender também o ponto de vista do paciente. Às vezes, no meu consultório, eu achava, nossa, esse paciente vai reclamar que não perdeu muito. E o paciente extremamente feliz. E eu achava que não estava bom. E quando eu achava que era um resultado visual muito bom, o paciente vinha, não, mas eu queria perder isso, porque eu queria ter o peso que eu tinha 15 quilos. Então, a gente tem que entender esses três pontos. O ponto de vista clínico, o ponto de vista cirúrgico e o ponto de vista dos pacientes. E nós aprendemos, doeu muito a gente cirurgião aprender, que a recuperação de peso ela é normal e é aceitável. 100% dos pacientes submetidos à cirurgia barata metabólica vão recuperar algum peso na vida. E 10 a 15% é um fator que a gente tem que entender que isso vai acontecer e ele vai aumentando quanto mais os anos vão se passando da cirurgia. E quais foram as principais fontes disso? A baixa qualidade da dieta, o estilo de vida sedentário, que não mostrou, a pesquisa mostrou claramente, os pacientes disseram claramente na pesquisa que ele não comeu direito e não fez dieta. A falta de acompanhamento clínico, nutricional e atividade física, são aqueles três tripés que hoje eu bato muito com o meu paciente, não adianta você operar se você não tiver isso aqui na sua mente. A anatomia cirúrgica, o que é anatomia cirúrgica? Nós temos pacientes que nós vamos ver depois, ele fez uma cirurgia, nós vamos chegar lá, fazemos um exame e não tem aquela cirurgia. Então, esse é um fator, existem aí muitos, muitos professores pardais, cada dia que parece alguém querendo inventar uma cirurgia, e existem pacientes que têm alterações hormonais e metabólicas diferentes, e um vai perder mais peso e outro vai perder menos peso. Cada indivíduo é um indivíduo, cada metabolismo é um metabolismo. A adesão do paciente é uma coisa que, sinceramente, é a pergunta de US$1 milhão. Ainda a gente não conseguiu. A gente tentou a busca ativa através de internet, através de enfermeira ligando, secretária ligando. Hoje a sociedade criou um aplicativo que dá algumas vantagens para o paciente, como aquelas coisas de churrascaria, mas para que ele mantenha um vínculo com esse aplicativo, para que a gente possa
sabe? Dizer, ó, você não foi no seu médico, você já fez exame, a gente possa manter. A gente tenta de todas as maneiras, mas o que acaba acontecendo é que o doente, e a pesquisa mostrou, o doente, depois de 2 anos, ele sai do consultório do cirurgião bariátrico, do endocrinologista, não sei se do nutrólogo, tem essa intensidade toda, e quem acaba sendo o médico das mulheres é o ginecologista, e o dos homens passa a ser o cardiologista, às vezes o urologista, e eles vão exatamente trabalhar as situações deles, esquecem muito dessas coisas, esquecem ou desconhecem algumas coisas fundamentais para o bom controle desse doente. Existem as falhas técnicas, existem cirurgias que foram realizadas e hoje a gente não faz mais, mas a gente hoje tem cada vez mais o conceito que só se indica uma nova operação quando existe uma falha técnica. Que falha técnica, ela é muito difícil a gente demonstrar, porque nessa revisão sistemática, nós de 51 estudos, nenhum deles definiu claramente o que era uma falha técnica, era uma loucura, uns colocavam 50% de excesso de peso, outros colocavam 25%, ou seja, na realidade, estão todos esses estudos aqui, o que ficou, dá uma olhada aqui, ó, que a conclusão foi que é preciso que se junte o mundo inteiro e crie um conceito único para o que é sucesso e insucesso nessas cirurgias. E aí, a gente tem, quando a gente não tem um trabalho, a gente tem que usar a experiência. Então, na minha experiência, eu participei de alguma dessas invenções, eu vou fazer uma meia-culpa, e vou dizer aqui o que eu aprendi disso. Se o paciente tem uma banda gástrica ajustável, quem lembra aquela cirurgia que só faz um anelzinho que põe no estômago, esse paciente ele tem o direito de ter uma nova cirurgia. Porque essas cirurgias vão falhar em torno de 50% a 60% dessas cirurgias vão falhar, porque ela não mexe nas incretinas, ela só tem uma restrição mecânica, fácil de ser burlada. Então, essas cirurgias elas vão tender a falhar 100% com o passar do tempo. Uma cirurgia antiga, chamada cirurgia de Mayo, também esse paciente foi a primeira cirurgia a qual eu ajudei o professor Garrido a fazer lá no comecinho. Também esse paciente merece uma conversão. As gastrectomias verticais, desde que tem uma falha técnica ou porque desenvolvem o que é uma cirurgia mais refluxogênica, esses pacientes merecem uma nova chance. E aqueles pacientes, como eu disse, que a gente nota uma falha grosseira, uma cirurgia que foge em todos os parâmetros técnicos. E eu tenho muitas dúvidas em alongar a alça, em diminuir a anastomose, seja cirurgicamente ou com endoscopia ou com argônio, diminuição do estômago, diminuir mais ainda uma coisa pequena. Se a gente coloca a banda de novo lá, coloca um anel, outro quer tirar o anel, ou aquela uma famosa cirurgia que foi feita no Brasil, que chamava escopinalização, deixava a bolsinha pequena do bypass e deixava uma área desabsorvida, muito isso foi uma verdadeira catástrofe. Então, muitas dessas cirurgias que estão aqui no quadro da direita, no meu ponto de vista, foram frustrantes, então hoje eu tenho muita, mas para indicar uma cirurgia só dentro daqueles critérios que eu mostrei. E, obviamente, vamos tomar muito cuidado com procedimentos sem comprovação científica. Todo dia a gente vê hoje, no grande mundo da internet, coisas absurdas e as pessoas vão para lá e não existe um controle, então oferecem coisas mirabolantes, a gente sabe que, na realidade, são procedimentos que não têm estudos ainda, ou que têm estudos, são feitos no Irã, no Paquistão, nada contra o Irã, nada contra o Paquistão, mas a gente não tem como comprovar. Então, a gente não tem que ser o primeiro na vida, nem o último. Então, tome muito cuidado com essas coisas muito novas, muito mirabolantes que aparecem, onde a gente não tem a comprovação científica. E os custos são importantes, sim, a gente tem que falar hoje no sistema do Brasil, que nós somos um país em desenvolvimento. E esses aspectos econômicos interferem. Você imagina que esse grupo de pessoas aqui no Brasil, essa projeção que nós já falamos, a gente vai operar esses pacientes todos, então tá, aumenta a incidência de obesos, aumenta as operações, obviamente nós temos mais insucessos recidivos, aí nós vamos aumentar as operações, aí eu pergunto, é ético eu oferecer um segundo tratamento a quem não aderiu ao primeiro, não fez a parte dele, não fez nada, em detrimento de alguém que não teve a primeira chance? Eu sei que é difícil a gente responder, mas se hoje eu sou um gestor do SUS, eu diria o seguinte, olha, vamos dar chance para esse aqui que nunca teve, do que esse que nunca fez uma dieta, nunca fez um exercício e que é de novo uma coisa milagrosa. Então a gente tem que pensar exatamente num país como o nosso ou qualquer país do mundo, o quanto vale a pena essas reoperações. E a sociedade criou, na oficina do trabalho que o professor Durval fez parte, nós, né, primeiro a palavra reganhar peso. E essa palavra eu não gosto dela. E quando eu fui procurar no dicionário, a primeira coisa que veio em reganhar é arreganhar-se, ou tremer de frio. Depois que vem readquirir ou tornar a ganhar. Tá? Então, é uma palavra que eu particularmente não gosto. Ah, mas isso veio do inglês. Errado. Regain, em inglês, é recuperar e não é reganhar. Então,
Eu sei que é difícil mudar conceitos, mas é uma palavra que não me soa bem. Mas vamos lá. Um paciente que não atingiu o controle adequado da obesidade é diferente daquele que apresentou recidiva da doença após vários anos, o que nós dissemos. Um pequeno aumento de peso a longo prazo é normal, nós já dissemos. O controle das doenças metabólicas e, consequentemente, uma melhor qualidade de vida são desfechos a serem alcançados e não só a perda de peso, nós já dissemos isso. Para aqueles pacientes, após um longo período de controle, que recuperaram peso, os quais houve um reaparecimento da doença associada, é correta a utilização do termo recidiva da obesidade assim classificado. Recidiva, recuperação de 50% do peso perdido, atingindo a longo prazo, ou recuperação de 20% do peso associado ao reaparecimento de diabetes e colesterol. Então, isso para a gente é uma recidiva. Uma recidiva controlada, e quem, o Durval deve lembrar disso, foi um cardiologista, doutor... Quem era? Dr. Weintraub. Ele falou assim, olha, nós, cardiologistas, nós tratamos a hipertensão como um controle total, um controle parcial e um incontrole. Por que vocês, cirurgiões, querem controlar? E nós aprendemos com ele, Dr. Maurício, ele disse nessa cirurgião, e a gente aprendeu com ele que realmente a gente pode ter três patamares. Um doente que foi controlado, um doente que não foi controlado, que é recidiva, e aquele doente que ganhou, mas não ganhou tão peso. Ou seja, ele ganhou entre 20 e 50, não perdeu, ele tinha 120 quilos, ele chegou a 70, e hoje ele está com os 95, 100 ali, mas não tem os 125 e está controlado em relação às suas doenças metabólicas. E aí a gente diz o seguinte, que as causas de recidivas pós-operatórias estão relacionadas a fatores ligados ao paciente, comportamentos, comportamentais e biológicos, e menos as técnicas cirúrgicas. As causas relacionadas às recidivas, especialmente as comportamentais, devem inicialmente passar por avaliação clínica multidisciplinar e, posteriormente, as causas técnicas devem ter solução cirúrgica. Consideramos que a equipe multidisciplinar ideal é composta por endocrinologista, cirurgião, nutrólogo, psiquiatra, nutricionista, psicólogo, preparador, fisioterapeuta e quantas mais forem necessárias. E aí a gente conseguiu mais ou menos colocar primeiro, de novo, primeiramente no mundo, na minha gestão como presidente, nós somos a primeira sociedade do mundo a incorporar a palavra metabólica bariátrica e fomos também a primeira a tentar criar um critério universal, mas tudo que vem do Brasil demora muito tempo para que as pessoas, mas estão começando a aceitar. Diretrizes de conduta terapêutica de comunicação, e são extremamente importantes, hoje a gente tem aí um novo programa, estamos fazendo diretrizes da sociedade para que a gente possa normatizar que o atendimento seja mais ou menos uniforme em todo o Brasil e que a gente tenha uma comunicação com nossos pacientes melhor. E botando sempre na cabeça do cirurgião que a abordagem primária ela é sempre clínica, nutricional e psíquica e nunca cirúrgica. E nós temos ainda que responder algumas perguntas. Nós temos que melhorar o nosso segmento, nós temos que pensar em como e quando indicar as cirurgias. De repente nós estamos perdendo muito tempo em alguns doentes e às vezes nós estamos sendo muito precoces em alguns doentes. Tirar da cabeça a palavra cura e colocar o controle. E sim, nós cirurgiões, por mais que doa, temos que aceitar um controle parcial da doença. Nós podemos, às vezes, perder para a doença e às vezes a gente pode ganhar, e às vezes a gente pode ter uma vitória ou empatar, a gente tem que entender isso. E que perder peso não é a meta exclusivamente da cirurgia bariátrica metabólica, e sim aumentar a qualidade e a quantidade de vida desses pacientes. E aí a pergunta das cirurgias revisionais, da recidiva, não é quando indicar, é para quem indicar, e hoje cada vez mais essas indicações são menores. E obviamente, cada um tem o sucesso que merece. Aquele paciente que muda a sua vida, que se acompanha com a equipe, que acompanha com a equipe, que faz a sua parte, ele obviamente ele vai ter o sucesso. E aquele que simplesmente acha que a cirurgia é uma máquina mágica, ele está provavelmente fadado ao insucesso. E aí, a gente sempre diz que a cirurgia é uma escada que a gente vai subindo gradativamente para que a gente atinja esse sucesso. Eu queria agora, finalizando, Durval, alguns agradecimentos. Primeiro, a sociedade, que a gente está fazendo 20 e poucos anos agora, em 2000, vai fazer 22 anos, e nós sofremos muito para mostrar que a cirurgia bariátrica ela saiu hoje num patinho feio, e não é que ela virou um cisne, não. Ela virou um pato, como todas as outras áreas da medicina, onde a gente tem lá um doente que a vida inteira foi tratado de uma maneira muito, muito ruim, sempre tudo era um paciente que não tinha vontade, que não tinha isso. Na realidade, ele tinha uma doença, e hoje a gente conseguiu colocar que a obesidade é uma doença séria que tem que ser tratada, e a sociedade vem trabalhando muito para isso. E
deixar mais ou menos um convite para vocês. A gente não sabe, mas eu conversava com o Durval há pouco, a intenção é que o nosso congresso vá ser presencial de 3 a 6 de dezembro aqui em São Paulo. Nós vamos ter um dia que vai ser junto com a Abranja. Eu e o Durval estamos conversando um pouco nisso para que a gente possa estreitar cada vez mais essa relação entre nós. E nós vamos trabalhar muito nessa parte, não de técnica cirúrgica, mas desse atendimento globalizado. Ao meu grupo da Santa Casa, onde a gente, lá com todas as dificuldades que a gente tenta sempre ter uma fazendo sempre do possível, operar e fazer sempre dentro daquelas pessoas que mais necessitam, que têm menos acesso. A gente lembra lá que são só 10 mil cirurgias, 11 no Brasil, a gente tenta melhorar muito. E principalmente é o meu grande amigo Durval, que tem sido essa pessoa que, com essa visão futurista, ele está sempre, eu digo, à frente dos passos, ele está sempre pensando lá na frente. Eu queria aqui deixar meus agradecimentos para ele. E Durval, foi muito obrigado e agradeço a todos por estarem até agora aqui junto com a gente para escutar um pouquinho sobre isso. Muito obrigado ao nosso querido professor e mestre, Dr. Bert. Olha, muitos elogios aqui, né? Pessoal elogiando muito. E eu achei muito interessante a sua apresentação e acho muito importante que todo o pessoal que está aí nos assistindo entenda que com essa toda a simplicidade, com toda essa a sua pujança de conhecimento científico, e vocês, os cirurgiões, reconhecendo os seus acertos, os seus desacertos, as suas certezas, as suas incertezas, e eu acho isso muito importante, porque a gente, na medicina, la medicina c'est comme l'amour, ni jamais ni toujours, né? A medicina é como o amor, nem nunca, nem sempre. Agora, nós temos, então, aqui algumas perguntas. Uma delas, eu acho interessante, é que se você estiver numa ilha deserta e o paciente tiver refluxo gastroesofágico, qual seria a melhor técnica? Seria o bypass ou seria o sleeve? Bom, hoje já essa é uma pergunta muito fácil de ser respondida. Hoje já não existe mais nenhum tipo de dúvida em relação a isso. Nós temos 3 graus de esofagite, A, B e C, todos nós sabemos isso. Um paciente obeso, com uma esofagitezinha grau A, que ele não tenha sintoma, a gente tem que entender que nós não temos que tratar exame, nós temos que tratar clínica, né? Se o paciente falar, doutor, eu não tenho refluxo, só aquele dia que eu comi a mais, tomei um pouco de vinho a mais, tal, à noite eu senti uma coisa. Mas um paciente que não tenha refluxo e tem uma esofagite muito simples, dependendo das características do paciente, pode se indicar tanto uma quanto outra cirurgia. Agora, um paciente que já tem uma esofagite grau B, esofagite grau C, ou que não tenha uma esofagite nem grau A, mas que ele me relata clinicamente que ele tem um refluxo muito importante, eu não faço a cirurgia, a gastrectomia vertical nesses pacientes, porque a cirurgia, a gastrectomia vertical, é uma cirurgia que tende a diminuir muito esse esvaziamento gástrico, e ela é uma cirurgia hoje chamada, por uns gostam, outros não, mas de refluxogênica. Ela aumenta sim, as condições. Então, respondendo rápido e claramente, um paciente com sintomatologia de doença do refluxo gastroesofágico, hoje a tendência é não se fazer a gastrectomia vertical. Aí nós temos um segundo problema. Existem pessoas que torcem para o Corinthians, infelizmente, e tem pessoas que torcem para o São Paulo, felizmente. Mas tem gente que adora uma cirurgia e adora. Eu não tenho problema que eu faço todas, né? Eu não tenho paixões, eu tenho certeza. Como eu disse, não existe uma cirurgia, existe a cirurgia certa para o paciente certo. Ou alguns cirurgiões que não são cirurgiões bariátricos acreditam que a gastrectomia vertical é uma cirurgia mais fácil de fazer, que é uma cirurgia só se desmancha, né? Só tem que cortar. E ela não é, ela é uma cirurgia cheia de detalhes técnicos. Diria até que é uma cirurgia mais complicada, tecnicamente, de detalhes do que o bypass. O bypass tem costura, né? Essa hora a gente separa os homens dos meninos, não tem que costurar muito lá dentro, é uma cirurgia um pouco mais complicada. Mas a gastrectomia vertical é uma cirurgia muito mal feita por cirurgiões não bariátricos, que eles vão e deixam um estômago grande, que vai aumentar o refluxo, ou fazem uma cirurgia em pacientes não indicados, que acham que é uma cirurgia mais fácil. Mas, e por isso, às vezes, a gente aumenta muito, as pessoas falam, mas acontece sempre isso com a gastrectomia vertical, com o sleeve. Não é. É preciso ver como foi feito esse sleeve. Mas, ela sendo bem feita, as indicações, como eu disse, são essas. Ok, ok. Aqui
Está dizendo parabéns, obrigado pela aula. Há alguma evidência de que a gravidez contribua para uma recuperação considerável de peso em pacientes pós-cirurgias bariátricas? Bom, aí nós vamos falar naquilo que nós não gostamos, que é o achismo. Não há que eu saiba, não quer dizer que não tenha, quer dizer que eu saiba, nenhum trabalho ainda feito sobre isso. Como não existe nenhum trabalho bem feito sobre o anticoncepcional, como não existe um monte de trabalho... Quer dizer, a cirurgia bariátrica hoje ela é um campo vastíssimo para várias teses de mestrado, doutorado e o que for. Mas o que a gente vê na prática, eu tenho mais de milhares de pacientes operados, o que a gente vê na prática é que não. O que acontece é que essas pacientes elas ganham aquele peso que elas têm que ganhar durante o tempo da cirurgia e depois que elas têm o neném, elas voltam para o seu peso normal. O que faz a pessoa recuperar o peso são quebrar aqueles três pilares que a gente falou. São pacientes que deixam, que acham que a cirurgia não tem que fazer nada, tentam o tempo inteiro burlar a cirurgia, mas não há nada hoje na literatura e nem na nossa experiência pessoal que mostre que a gravidez vai fazer para as pessoas recuperem o peso pós-cirurgia bariátrica. O que nós vemos muito é que há um relato para as mulheres não operadas, que elas sempre dizem, não, doutor, depois da minha segunda gravidez, eu comecei a ganhar peso e comecei a ganhar peso. Mas daí a segunda gravidez, você já tinha 30 e tantos anos, já era uma outra vida, já era... Tá? Mas pacientes operadas, não. Aqui nós temos uma outra pergunta. Se existe a indicação de se fazer colecistectomia juntamente com a bariátrica, visando evitar a colelitíase, né? Você até apresentou esse item. Né? Rapidinho, vamos lá. Paciente que tenha pedra na vesícula antes da cirurgia. Então, eu fiz meu ultrassom pré-operatório, eu vejo que esse paciente tem uma pedra na vesícula, é uma pedra grande, é uma pedra assintomática, ele só ficou sabendo que ele tinha no ultrassom. Isso é uma decisão de cada cirurgião. Quando você faz a cirurgia bariátrica por videolaparoscopia, a cirurgia aberta não, mas a videolaparoscopia, o estômago está no meio e a vesícula está lá no lado direito no fim. E, como a gente já disse, muitos desses pacientes têm um grau de esteatose importante. Quanto mais esteatótico é esse fígado, mais ele engloba a vesícula, ou seja, ele vai encapsulando a vesícula. E a gente tem que ter os cuidados de prevenção de embolia pulmonar, como qualquer cirurgia, uso dos clexanes. Então, de repente, você vai pegar duas cirurgias rápidas e transformar numa cirurgia muito extensa, porque você sai de um trabalho para cá, vai para um trabalho para lá, é outra posição, você tem que fazer, às vezes, outras punções, e aí você transforma, eu já vi muitas cirurgias, elas terem problemas em relação a isso. Então, quando o paciente é assintomático, o paciente não é diabético, qual é a opção cirúrgica mais segura? Opera a sua obesidade e depois... Quando o paciente emagrece, o fígado diminui, aí sim a gente vai da cirurgia, a colecistectomia, que é uma cirurgia de 20 minutos, aí pode ser uma cirurgia de 2 horas. Agora, se o paciente é sintomático e o paciente ele é diabético, a gente faz as cirurgias e começamos pela vesícula. Porque se a gente tem algum problema, uma alteração de via biliar, alguma coisa, se eu já mexi no estômago, eu posso ter dificuldade de ter que fazer uma biodigestiva, que é uma situação que a gente pode recorrer quando o paciente tem uma lesão de colédoco, alguma coisa. Então, a gente começa pela vesícula, depois faz a cirurgia bariátrica. E nunca nesse contrato. Pelo menos é a conduta que eu faço para mim, ensino para todo mundo, e muita gente faz, porque é a conduta mais segura. Agora, não fazemos profilaticamente, porque, como eu mostrei, só entre 20% e 30% vão desenvolver o cálculo pélvico. O que acontece que a gente vê hoje? Muitos cirurgiões não veem o paciente com regularidade. Então, muitos cirurgiões vão pedir o primeiro ultrassom para o paciente com 1 ano de operado. E a gente sabe o que dá esse cálculo é a saturação do colesterol, que vai dentro da vesícula biliar. A gente lembra lá, a gordura sai via colesterol, joga na corrente sanguínea, a circulação leva para o fígado, entre o fígado e o intestino, tem a vesícula. E aí você junta essa bile super concentrada de colesterol, junta uma micela com outra, forma um cálculo. Se eu peço no primeiro. Quando meu paciente retorna com 15 dias, eu peço ultrassom. Se eu vejo que ele tem, formando aquela lama, o barro biliar, o sacol. Se o paciente tem microcálculos, o sacol. Se o paciente. Quando ele volta no retorno de 1 mês, está tudo bem? Quando ele volta no 2º mês, eu peço. Assim, não apareceu no primeiro, não apareceu no 2º, dificilmente vai aparecer depois. Agora, existe uma condição também de você já dar o remédio de cara.
Não vou fazer ultrassom. Então, eu com 15 dias, eu já, quando introduzo a dieta pastosa, eu já entro com o estacol na dose de 600 miligramas, que aí eu faço um tratamento. Mas eu estou fazendo um tratamento para pegar 25% e vou estar dando remédio para 75% que não precisa. Então, eu, particularmente, peço ultrassom nessa frequência e ao primeiro momento que eu detecto isso, eu já uso essa medicação, o que vai evitar do paciente ter uma segunda cirurgia lá na frente. Aqui tem uma pergunta interessante, que no sleeve você comentou que o fator intrínseco ácido clorídrico diminui, fator intrínseco cobre, iodeto, fluoreto, mas está escrito lá água. Isso significa que no sleeve há necessidade do paciente ingerir mais água comparativamente ao bypass? Eu diria que nas duas cirurgias é preciso que o paciente ingira mais água. O que a gente nota é o seguinte: uma pergunta que eu faço sempre aqui na minha anamnese, na primeira consulta com o paciente, é quanto ele ingere de líquidos por dia? E a gente nota que a grande maioria das pessoas tomam muito pouca água, menos de 1 litro, menos de 1,5 litro por dia. Por quê? A gente sabe que, sei lá, 70, 60, 80%, dependendo do alimento, é líquido. Mesmo que ele não tenha uma boa ingestão, o intestino grosso tem, dá para tirar e recuperar um pouco dessa água dos alimentos. Como ele vai comer muito menos, essa recuperação ela passa a ser muito mais difícil. Então, esses pacientes eles têm muito problema. E a gastrectomia vertical, por ser uma cirurgia mais restritiva, num primeiro momento, os pacientes sentem uma dificuldade maior de esvaziar. Diferente do bypass, como o bypass é aquele estômago pequenininho, entrou. Sabe, se ele tomar um gole grande, dói, mas se for pequenininho, ele vai tomando e vai esvaziando mais rápido. Então, a gastrectomia vertical, por ter um estômago como uma banana bem grande e a gente mantém o píloro, ele mantém um estômago mais ou menos muito reduzido, mas mantém aquela anatomia e aí a gente pode ter no começo, isso não é um trabalho também, não é? Mas a gente sente um pouquinho mais que esses pacientes têm essa dificuldade. Por isso a gente pede que eles tomem muita água sempre. Nós vamos para a última pergunta, porque o tempo está passando aí muito rápido. E aqui várias pessoas agradecendo e parabenizando aqui a sua apresentação. Mas essa última pergunta eu achei interessante, porque você disse que antes e depois da cirurgia bariátrica, há uma mudança na parte de alimentação, há uma mudança comportamental, há uma mudança na atividade física, enfim, evidentemente mudanças muito boas dentro desse contexto aí de modus vivendi. Mas, e com relação ao sexo? Encerrar essa apresentação com essa pergunta é complicado, hein, doutor Bert? E aí a gente vai filosofar por horas aqui, né? O que que a gente nota? A gente nota o seguinte: primeiro, qual foi o motivo básico que levou as pessoas? Eu sempre digo o seguinte para o paciente: você tem que fazer a cirurgia por saúde e qualidade de vida que você quer. Não é porque seu casamento está ruim, não é porque você não arrumou um namorado. Esses são motivos que a gente e outros que a gente liga. Então, o que que a gente nota? Dependendo de um paciente que tem um controle adequado da parte emocional e que tem um controle adequado da parte nutricional das vitaminas, a gente não vê muita diminuição do libido. Mas aqueles pacientes que têm uma perda de peso um pouco maior e que não estão. Uns não gostam antes era o peso, agora é a mama que caiu. Uns eram o excesso de peso, agora é o abdômen que está assim. Outros já tinham problemas antes e continuam tendo problemas magros. Mas o que a gente vê é assim, que se a gente não tem um controle, principalmente nesse controle de vitaminas, aí a gente entra numa seara. No Brasil, a gente dá vitamina, a gente tá dando o quê? Se a gente pegar qualquer complexo desses complexos de A a Z da farmácia, todos têm menos de 100% da IDR. Porque se tiver 100% da IDR, vira remédio. Com menos 70 é suplemento alimentar, então eu não preciso de Anvisa, eu não preciso nada. E vocês, melhor do que eu, sabem que tem pacientes que precisam de 400% da IDR. Então, dá um comprimidinho de um complexo vitamínico nacional, a gente vai estar dando, às vezes, uma subdose.
E como esse primeiro contato é às vezes com o cirurgião, né, ele acha que deu lá aquela marca famosa lá, né, em todo lugar aí, e ele acha que está bom, mas não está. E aí você vai ver pequenas deficiências que podem levar alguns homens a ter alguma diminuição do libido. E aí a gente tem que trabalhar assim. Mas, de uma maneira geral, o que a gente vê, de uma maneira geral, é que esses problemas, eles acontecem, sim, não são raros, mas não são numa situação muito grande. E aí a gente tem que, por isso que eu sempre digo que esse comportamento emocional, aí o psiquiatra, a psicóloga, trabalham muito com a gente, porque lá dentro, junto com a psicóloga, é onde eles abrem a sua vida. Às vezes, com o cirurgião, tá junto com a mãe, junto com o pai, junto com o filho, eles não entram em muito desses assuntos, mas entram com a psicóloga. E a gente tenta, dentro disso, ó, não há nada só com a cabeça, não há nada, vamos ver se não tem deficiência nutricional, e a gente vê que esses pacientes, normalmente, o que acaba acontecendo é que eles melhoram muito a vida sexual, mas nós temos, sim, e não é desprezível, algumas pessoas que diminuem o libido. Bem, eu vou aqui mostrar um agradecimento que eu achei interessante, da Argentina. Felicitaciones por la excelente conferência desde Argentina. Deve ser o doutor Lisandro Garcia, nosso amigo de congresso, professor emérito da Universidade de Buenos Aires. Graças. Muito bem. Então, eu acho assim que foi excelente a sua apresentação, como sempre. Penso que os médicos, nutrólogos, profissionais de saúde, todos que estão nos assistindo até agora, certamente estão agradecidos, porque você trouxe aí uma palestra fantástica, maravilhosa, bem atualizada e colocando em detalhes o que é hoje realmente a cirurgia bariátrica, não é mesmo? Então, muito obrigado, professor Berti, a você que está aí, nós agradecemos muitíssimo por estar aí presente, várias e várias citaram aí, deram muito obrigado você, e se a gente for citar, vai até amanhã, mas muito obrigado pela excelente palestra e pela nossa estimada amizade que você tem com a ABRAN, com a Associação Brasileira de Nutrologia, com todo o nosso corpo diretivo e científico. E as suas considerações finais. Eu que agradeço, Durval, mais uma vez. Você sabe que a gente falar sobre a cirurgia bariátrica metabólica, eu digo assim, eu não participei do dilúvio, mas eu pisei na lama. Então, a gente está junto com o professor Gaído, a gente começou lá atrás, e a gente passou por todo esses, como eu disse, esses percursos, e a gente, de um patinho feio, né, a gente se tornou pelo menos um pato junto nadando com os outros ali, e graças a Deus, não por nós, mas pelos pacientes obesos, a gente conseguiu mostrar que a obesidade tem tratamento, e cada degrau daquela escada é um tratamento clínico. Quando o tratamento clínico não funcionar, a gente tem que buscar dar uma situação para esse paciente. Do mesmo jeito, o diabetes, a cirurgia metabólica não é para todo paciente diabético, é para aquele paciente que não tem um controle adequado, que não consegue baixar sua glicada para um nível aceitável menor que 6. E aí eu vou esperar para eventualmente indicar uma cirurgia, quando esse paciente já tem uma insuficiência renal, quando ele já amputou, aí, né, sei lá. Então, a gente tem que pensar que a gente está sempre trabalhando junto. E nós, cirurgiões, por outro lado, aprendemos que não dá para com bisturi a gente resolver tudo. O bisturi é 40%, 60% são vocês, ou seja, somos nós todos juntos para trabalhar. E queria, passei rapidinho aqui nas perguntas, queria dar um abraço para minha colega de turma, doutora Ieda, que está assistindo aí. Abraço, Ieda, lá de Santos. Um abraço para você, que somos colegas. E Durval, muito obrigado. Você sabe, quando precisar, conta comigo. Sabe, você tem um amigo aqui que tá sempre à sua disposição. Muito obrigado a você e a Bruno. Eu que agradeço. Muitíssimo obrigado aí a todos vocês por estar aqui conosco até essa hora. Na próxima quarta-feira teremos uma nova webinar da Abran. E muita saúde e saúde nutrológica a todos vocês, não é verdade? Muito obrigado, muito boa noite. Deus os abençoe. Saúde a você e a todos os familiares. Valeu. Boa noite. Tchau. Boa noite.